Acima da Vida, uma ficção baseada em fatos reais. O filme conta a história, como a maioria aqui já sabe, dos ex-trabalhadores da Shell Bass em Paulínia, que foram contaminados com agrotóxicos. A Shell, ela sempre ocultou as informações das contaminações do site, as alterações de saúde graves com as pessoas. Intoxicações subclínicas aconteciam diariamente. Só que como isso não atrapalhou a nossa vida no dia a dia, isso nos confundia por causa da linguagem da empresa, do capital. A história desse filme não começa agora. Foi uma ideia da TESC, do sindicato, porque a gente precisava convencer as pessoas o quanto grave foi essa contaminação da Shell. Viz, impossível. Impossível, senhor Fuentes. Bom, se é para juntar forças, para bem de todos, meu amigo, por que não, hein? E a doença? É câncer? Com certeza, o público se emocionará com este filme. Dizem que a justiça, meus amigos, ela não falha. Mas os que morreram em decorrência desse mal que foi lhes feito, eles partiram sem ver essa justiça acontecer. Mas ela veio, mesmo que depois de tantos anos e de tantas batalhas. A justiça chegou graças a todos os que lutaram por ela. Como o senhor Rasteiro aqui presente, o Arley Medeiros, o Francisco Tavares, personagens reais que estão aqui no filme, representados por nós todos atores. Meu muito obrigado a todos. Muito obrigado especialmente aos amigos que eu conquistei durante essa jornada de fazer o Lucro Acima da Vida. E especialmente, meu muito obrigado ao nosso querido diretor, Nick Nilson, que nos deu essa oportunidade de contar essa história. Eu só tenho a agradecer, agradecer e agradecer. E a gente tem que ser louco, doido, para arrastar essa multidão, colocar na rua, filmar, gravar nas feiras, no ar livre, onde for. Sem vocês, eu não sou nada, nada mesmo. Mas com vocês, eu sou muito grande, apesar dos meus 1,68m. Obrigado. Avançaremos até o fim. Conto com os senhores. Como bem lembrou aqui, companheiro Moraes, nós temos uma vitória grandiosa, sim. Foi como uma luta de Davi e Golias. Diante de uma empresa, como disse o Arley, que tem talvez o poder econômico de mais de 50 países juntos, né? E o que são esses reles trabalhadores de Paulínia, um grupinho de nada? Quem são eles para se aventurar, nos desafiar? Mas como a causa era reta, a causa era verdadeira e a causa é justa, a vitória não falha. É uma grande alegria estar aqui hoje celebrando e mostrando que nós podemos tudo. Nós, trabalhadores, que construímos todas as riquezas desse país, do mundo, nós podemos também construir um mundo novo, justo, solidário, que sirva para a gente viver, para a gente conviver e ser feliz. Você tem que ir lá na casa do seu Mike, bater lá e jogar isso aí na cara dele lá. Eu vou morrer dentro daquelas quatro paredes, mas eu não vendo. E eu, particularmente, como artista e como humanista que sou, eu penso que o principal é dar aos que lutam diante das terríveis ameaças a esperança e a força necessária para viver com dignidade e combater o descaso em relação à vida. Bom filme! Peraí. Opa! Opa! Isso é o culpado também de fazer a minha mulher perder a esperança. Eu tenho que ter esperança, meu amor. A Shell Paulínia vai ser vendida para os gringos. Uma tal de cianamidrina. O seu sucesso junto ao povo. Como é que vai, meu amigo, companheiro de tantas lutas? Como é que vai, Vossa Excelência? Satisfação. O dinheiro assim... acaba, viu? Dinheiro some, Montanha. Louvável. Mas é uma luta inglória, não vai levar a nada. Engano seu.
e vou lutar até minha última gota de sangue. Emocionante, principalmente por conhecer um pouco a história daqueles que sofreram com essa barbaridade que foi o ataque da Shell ao meio ambiente aqui da cidade de Paulínia, aos trabalhadores. Adoramos, completamente emocionante, verdadeiro, né? E eu acho que o diretor e todo o elenco representou muito bem. Cantar que é bom, nadinha, rapaz, nadinha. Essa fumaça que sai da queima dos resíduos dos tambores é um veneno e tanto pra saúde. Eu mandando uma ambulância pra cá. Começou. Eu sabia que uma hora ou outra ia começar. Muito bom, um filme que conta uma luta, né? Grande, que tem uma grande emoção e o envolvimento e a dificuldade que é de você construir uma luta, né? Ai, achei maravilhoso, emocionante, adorei.